É tanto corre-corre na vida da gente que praticidade é que precisamos no nosso dia a dia. E pensando nessa situação, o que é que eu estou trazendo? Olha só, é o robô aspirador. É isso aí, pessoal. Além de varrer, aspirar, passa pano. Já pensou tendo desse na sua casa? O bom do robô aspirador, porque ele é ideal para quem tem pets. E o melhor, pode ser usado em lojas, escritório, clínicas ou onde você preferir. Porque ele vai cuidar do seu ambiente. E quando cuidamos do nosso ambiente, cuidamos da nossa família. Vou mostrar logo em seguida 4 modelos que eu estou trazendo, né, com valores diferentes que cabem no seu bolso. E você sim pode ter o seu.